Seu Ciro Gomes, doutor Ciro Gomes, presta atenção. Lava Jato. Eu tenho visto, vez por outra, manifestações suas, onde fica no ar, pelo menos, a ideia de que a Lava Jato é importante no combate à corrupção, mas, às vezes, extrapola até ditames constitucionais. É verdade isso? Essa é a minha opinião e nós temos que fazer isso, até porque cada erro que um juiz comete na primeira instância, ele pode até agradar a opinião pública, cansada de impunidade, cansada de ver a bandalheira acontecendo nos brancos, nos engravatados, nos grandões, e não acontecer nada. Então a população está muito disposta a apoiar, vamos dizer, um juiz severo, que vá, não queira saber se o cara é pobre ou rico, vá para cima e tal. Porém, a gente que é profissional do direito, eu sou professor de direito, a gente tem que estar todo tempo balizando, porque quando um juiz, mesmo para atender a opinião pública, passa da conta, fala demais, fala fora dos autos, extrapola prazos, etc., o que é que ele está preparando? Nulidade. Então isso parece hoje uma punição, quando chegar lá em cima vai ser tudo anulado, como aconteceu lá atrás na Satyagraha, que foi uma operação parecida com essa. Então eu apoio a Lava Jato, acho que ela é uma questão importante para acabar com a impunidade como prêmio, né, da ladroeira, especialmente dos grandões, mas cada vez que ela extrapola, que ela sai do ramo do direito, eu falo muito mais para defendê-la do que para criticá-la propriamente. Com relação à parte econômica, nós temos aí a candidatura de Meirelles sendo trabalhada, um homem que sempre trabalhou nessa região, o senhor conhece muito bem. Que indicativos o senhor poderia dar para, pelo menos, diminuir essa crise que nós estamos vivendo? Eu estou trabalhando um grande projeto nacional de desenvolvimento. É uma sofisticada proposta. Você tem hoje, eu tenho mais de 500 pessoas me ajudando pelo Brasil afora, trabalhando. Mas, basicamente, nós temos que devolver, ajudando a resolver três grandes gargalos. O primeiro é o explosivo endividamento das famílias e das empresas. Então, eu já falei aqui, 60 milhões de brasileiros com o nome negativado no SPC estão todos fora do consumo, não tem crédito para girar a economia. Depois, as empresas têm uma dívida já consolidada de 2 trilhões, com T de tapioca, de reais, dos quais 600 bilhões já estão na contabilidade dos bancos como crédito de recuperação duvidosa. Também, se você não resolver isso, não tem investimento privado, empresarial, para tocar o desenvolvimento. A outra grande tarefa é sanear as contas públicas. O Brasil hoje está praticamente falido, falta dinheiro para tudo, terminou o ano passado com a menor taxa de investimento, aí o projeto de transposição do São Francisco, 3% falta apenas para terminar e eles pararam a obra. E a Transnordestina, eu estava lá administrando, tinha 5 mil pessoas trabalhando, pararam a obra. Está tudo parado no Brasil e o investimento simplesmente foi para o resto do chão. É preciso consertar a conta pública. E terceiro, o Brasil está proibido de crescer, porque qualquer crescimentozinho, como a gente não preparou a produção brasileira, nós geramos uma importação muito grande, que acaba pressionando a taxa de câmbio, que é o valor do real frente ao dólar, e o Brasil quebra. Então, qualquer crescimento, o Brasil importa demais, não tem como pagar e quebra. Isso é o que tem acontecido ciclicamente. E é preciso resolver isso, eu estou organizando as propostas para isso, para poder atender as demandas populares, que tem a ver com emprego, com segurança pública, especialmente, né, na ordem de preocupação do povo, é saúde, emprego, segurança, claramente está crescendo muito no Brasil inteiro, não é só aqui, e você tem a questão da corrupção, aí vem moradia, vem educação, uma série de outras grandes tarefas. Questão da corrupção, Ciro, como é que você está vendo essa esculhambação que está aí, hein? Veja, às vezes as pessoas me acusam de ser bocão, de falar muito, não sei o que e tal, mas o flagelo da corrupção no Brasil precisa ser enfrentado, precisa ser denunciado. Quando eu denunciei o Michel Temer lá atrás, ele me processou, eu sabia o que eu estava falando. Quando eu denunciei Eduardo Cunha, a 3 metros dele, eu sabia o que estava falando. E, infelizmente, o país vai ignorando essas denúncias e aí o país cai nessa esparrela. E corrupção é um mal que tem dois efeitos mortais. Um, porque tira o dinheiro que falta para a saúde, tira o dinheiro que falta para a segurança, etc. E isso já é um mal muito grande. Mas o outro mal é que ele tira a confiança do povo no sistema democrático. Hoje a sociedade brasileira, a gente tem que ter humildade, pensa que a política é um pardinho de pilantra, sem exceção de ninguém. E isso é uma coisa muito grave. Da vala comum. É, especialmente o jovem, ele perdeu a confiança. Perdeu a confiança e não faltam razões para isso. O que a gente tem que responder é basicamente com um exemplo. Não adianta conversar, né? Exemplo, você tem que dizer, olha, está aqui, passa aqui a radiografia, faz o raio-x e vê se algum dia eu andei pisando fora do caco. E como eu, tenho bastante pessoas, o que é preciso é separar o joio do trigo, como está ensinado na Bíblia.
E a segunda é a inovação institucional permanente, porque a corrupção, especialmente no setor público, ela vai mudando de forma de fazer. E hoje você tem, por exemplo, a partir do problema da violência, você tem o narcotráfico, movimenta bilhões de dólares. Bilhões, não é milhão nem mil reais. São bilhões. Eles pagam uma diária para um garoto distribuir droga de 100 reais. Financiando políticos também, né, Ciro? Já entraram na política. Estão entrando na política. Né? Você viu aquele helicóptero preso aqui, que ficou lá em Minas Gerais, com meia tonelada de pasta básica de cocaína. Então é um problema sério que a gente tem que enfrentar com inovação institucional e com autoridade, com exemplo e com força. Mas voltando aqui, essa questão de financiamento de campanha dentro do procedimento atual. Veja, o Brasil vive procurando atalho para resolver problema sério, que é problema sério do mundo. A relação de dinheiro com política é um problema da democracia representativa do mundo inteiro. Recentemente, na eleição do Trump, entrou uma ação no Suprema Corte Americana perguntando se era legítimo que o dinheiro pudesse financiar a campanha sem limite. E a Suprema Corte dos Estados Unidos votou por enorme maioria de que a liberdade do dinheiro entrar sem limite é uma inerência do direito de expressão. Isso é a moral deles lá. No Brasil, nós temos um problema de corrupção e a relação de dinheiro com política, e aí, sem lei nenhuma, sem debate nenhum, o tribunal resolveu que nós não vamos mais ter financiamento empresarial de campanha, que agora o financiamento é privado, individual. E aí a pergunta que se faz é: o poder econômico é um dado ou não é irremovível da realidade? A resposta é sim, o poder econômico está aí e não tem no mundo expressão que retire o poder econômico da realidade. E o poder político é um dado da realidade, também irremovível. O poder político é que premia e pune interesses. Então o poder econômico vai sempre procurar se relacionar com o poder político. Qual é a melhor solução para isso? Botar luz, controle, que a população fique sabendo direitinho como é que esse dinheiro está circulando, ou botar para tudo para baixo da mesa, para debaixo do tapete, como eles fizeram. O pior dos mundos é o que eles fizeram. Então agora vai ficar a mentira de que as campanhas vão ser financiadas por contribuição individual, e os honestos cumprem a lei, porque tem o que perder, e os salafrários vão fazer sempre o caixa 2, como a gente está vendo aí. E até que a hora que a gente aprenda o caminho correto, que é a transparência absoluta ou o financiamento público de campanhas, que nesse instante é muito impróprio, na medida em que o país está numa crise tremenda e o povo não vai entender que você diz que não pode melhorar a segurança por falta de dinheiro e está pegando R$1 bilhão para botar para o político comprar foguete para fazer campanha. Quando o senhor foi ministro da Fazenda, do Itamar Franco, eu sempre reclamava que tomava, porque a gasolina, o combustível baixa lá no Oriente Médio, baixa em todo canto do mundo, e aqui no Brasil faz aumentar. E o senhor foi ministro, baixou o preço dos combustíveis 3 vezes, não foi? Foi. E a gasolina no Brasil hoje está artificialmente cara só por política. A Petrobras tem um custo de produção que é metade do custo de produção dos Estados Unidos. E nós estamos importando gasolina em dólar dos Estados Unidos e o diesel para rodar os ônibus de Fortaleza, só para você ter uma ideia. Por quê? Porque entregaram a Petrobras ao interesse estrangeiro. E aí, em vez de cobrar o preço do petróleo mais o lucro razoável, eles estão cobrando pelo preço de dólar do porto de Roterdão, onde faz o mercado spot, que eles chamam de coisa. Então, a gasolina no Brasil podia ser metade do preço que é. Podia ser metade. Como presidente, o senhor vai fazer isso? Não sei se para metade, mas reduzir eu vou, e vou tomar uma parte disso como imposto. Reduzir o preço da gasolina. De impostos. O senhor pensa nisso também? Penso nisso. Não. O Brasil tem que diminuir os impostos sobre o povão. Hoje, um cidadão que vai marcar um servente de pedreiro, que vai marcar um serviço, uma diarista, nem sabe, quando ela faz uma ligação de celular, paga 30% de imposto. O cidadão, quando vai, chega em casa desempregado, humilhado, chega e liga a televisão para ver as notícias e tal, paga 30% de imposto da energia. Isso não é razoável. Tem que diminuir os impostos sobre o consumo popular e aumentar os impostos sobre os ricos, que pagam muito pouco no Brasil. Aliás, correção da tabela do imposto de renda aqui nem se fala, né? Tem que fazer, porque a classe média, logo em seguida ao povão, é que mais paga o sacrifício no Brasil. Ok. Estourou o horário, doutor Ciro, mas essa pergunta eu tenho que fazer, esperar um pouquinho só. Exército brasileiro nesta luta, saindo dos quartéis para combater aqui fora. É um erro grave, porque o exército é treinado para matar o inimigo. E o que nós precisamos é de um sistema de inteligência e contra-inteligência, tecnologia, para formar a culpa, juntar as provas, para poder condenar o meliante, o marginal, o bandido.
Então você pega o exército com um fuzil e cerca a favela onde o traficante não está morando, apontando para os miseráveis, para os pobres, misturando o trabalhador, que é a maioria, com o bandido. Daqui a pouco morre um soldado, daqui a pouco morre um inocente, e lá se vai a tragédia. Então o erro, claro que eu sei que a população quer alguma coisa. A população está com medo e quer qualquer coisa que se invente para mudar, a população tende a receber com aprovação. Mas a gente tem que botar a cabeça fria e ajudar o povo a entender que o que resolve crime, especialmente esse tipo de crime, é tecnologia, é informação. Você, por exemplo, o Brasil não produz arma. A R-15 vem tudo do estrangeiro. E o Brasil tem 17 mil quilômetros de fronteira. Aí bota o exército na favela em vez de botar na fronteira. E o exército também não adianta, porque nós temos que vigiar com drone, com satélite. E o Brasil não tem drone, não tem satélite. 17 mil quilômetros de fronteira seca e 8.400 quilômetros de fronteira. Sabe qual é o único estado que tem scanner para as cargas? O Ceará, o mais pobre. Toda carga que entra no Ceará, nós escaneamos e estamos prendendo droga, arma, não sei o que e tal. Nem devia contar isso aqui, mas nós temos tecnologia. Acabou o sequestro. Roubo de carga no Ceará não prospera. Assalto a banco diminuiu. O grande problema aqui é o homicídio dos pobres, por disputa de território, e o roubo, que é o assalto que assusta a população, em que a inteligência e a tecnologia têm um pouco mais de dificuldade de esclarecer. Mas o caminho é esse, não é aparato. Né? Não é aparato. Você tem que, por exemplo, a polícia do Ceará fez um gol de placa outro dia. A inteligência descobriu que eles iam fazer um atentado terrorista contra a Secretaria de Justiça. No lugar de alardear, encolheram ali. Os cabas chegaram e deixaram os três lá no chão, molhadinho. Não gosto disso que eu estou dizendo aqui, não. Eu sou da paz. Mas é assim que tem que ser. Vai fazer terrorismo contra a sociedade? Fica ali mesmo. É o que tem que ser na legítima defesa dos direitos da população que está ameaçada. Doutor Ciro, os grandes países desenvolvidos, a educação era prioridade, não é? E eu vejo aqui no Diário do Nordeste de hoje uma notícia excelente. Taxa de aprovação no ensino fundamental chega a 94,2% na capital cearense. Hoje, é o caminho? É o caminho. No limite, só isso é que vai mudar o Brasil. Né? Porque, repare, vamos lá. Como é que funciona hoje a situação? As leis tradicionais, a polícia prende, o Ministério Público representa, o juiz condena, o sistema prisional segrega. Eu vou dizer aqui uma heresia, que todo mundo vai dizer que diabo é isso, doutor. Mas eu vou dizer, esse sistema está funcionando. O Brasil hoje, Tom, tem 700 mil pessoas na cadeia. É a segunda maior população carcerária do mundo. Nós estamos nos aproximando de 1 milhão de pessoas na cadeia. Um terço disso, ou seja, 270 mil, são jovens pobres, negro, caboclo, das periferias, apreendidos em flagrante pela polícia com pequenas quantidades de droga. Eu não estou sendo inocente que ele é um usuário, não sei o que, não. Ele é um avião. Né? O avião é como a negada chama ali na periferia, o menininho que o narcotráfico contrata. Sabe quanto é que eles pagam para um menininho desse? Aqui em Fortaleza, R$100 a diária. No Rio de Janeiro, 200 pau a diária. 6 mil reais. 6 mil por mês, rapaz. Que o pai não vai ver isso nunca, porque a sociedade brasileira, essa injustiça. Então, e eles dão essa turma para bucha de canhão, para morrer mesmo. Para a polícia prender e ele ficar, porque o traficante não mora na favela. Não mora na periferia, o traficante mora no Alphaville. Nós vimos aí essa turma do comando lá, não sei das quantas, que eu não gosto de dizer o nome, né? Saindo de helicóptero lá do Alphaville, onde moram os milionários do Fortaleza e do Brasil que vêm morar aqui. Outro dia do Argentilândia, o caba que foi preso, meu vizinho ali na Praia de Iracema. Então fica essa farsa, essa mistificação. E aí o garoto, quando é preso por essa pequena quantidade de droga, no que ele passa o portal da cadeia, naquela noite... Ou ele se filia a uma facção criminosa dessas poderosas, ou ele vai ser estuprado ou morto. E aí um menininho que era um avião inocente, vira um soldado de uma facção criminosa e tem que obedecer à ordem da guerra por território na rua. Ora, e não mudou uma lei, Tom. Faz 15 anos que esse fenômeno que aconteceu do tal primeiro comando, não sei o quê, do São Paulo, e as autoridades de São Paulo fizeram foi acordo com esses bandidos. O tal outro comando do Rio de Janeiro, que é o mais selvagem, estão todos dois aqui em Fortaleza. E aqui surgiu um bagode de abestado daqui também, que tem outro comando. E o que nós estamos assistindo em Fortaleza é uma guerra dessas facções de São Paulo e do Rio de Janeiro, usando os abestados daqui para disputar território. Então ali o Conjunto Ceará, o Genibaú, não sei o que e tal, é do comando tal.
Quem entrar para vender droga lá dentro está condenado a morrer. E dando agora a fazer isso. Eu não queria ser governador, entendeu? Para eu não estar todo dia de noite atrás de uma confusão, eu mesmo. Eu não queria, não queria. Ainda bem que não é para mim que toca mais essa tarefa. Porque nós temos que devolver o terror para cima deles. Eu brincava na minha época, claro, dentro da lei e tal, mas nós precisamos devolver o terror. Eles estão presos. Veja bem, estão presos, sociedade cearense, fique sabendo, eles estão presos. E estão comandando essa violência de dentro da cadeia. Aí a gente faz uma lei para impedir a torre de celular de ser perto, não sei o que tal, o Supremo Tribunal Federal revogou. O Ceará fez a lei. E aí os cabas estão com o celular de dentro. Aí quando a gente faz uma revista, não sei o que, os cabas dão um salve geral e toca fogo em 9 ônibus. Sai dando tiro em delegacia. Pô, isso é coisa para a gente aceitar, rapaz? Ou pior do que isso, ajudar os urubu que ganham politicamente com esse assunto, isso o senhor tem que tomar tenência, porque o terrorismo é contra a sociedade. E na medida que você entrega para eles, né, o comando da política, você perdeu a guerra. Você perdeu a guerra. O que a política tem que fazer é ir para cima deles, é fazer que o território do Ceará seja um território inconveniente para esse tipo de comando estar aqui dentro. Estourou do estado do Ceará em termos de sucessão. Eu estou preocupado porque esse problema da segurança está comovendo corretamente, justamente, eu tenho humildade para entender, está comovendo muito o nosso povo. E infelizmente, não é, a situação, quando você tem uma carniça, né, uma grande, o urubu aparece. E isso é o risco do Ceará. Você tem, que é no Brasil, Bolsonaro, um camarada que há 26 anos deputado federal, do Rio de Janeiro, né, onde o governador está preso, o presidente da Assembleia está preso. Capitão do Exército. As facções criminosas do capitão do Exército. Ele nunca deu um dia de serviço ao Rio, nunca. 26 anos, nunca enfrentou as milícias, nunca enfrentou. Mas aí aparece candidato a presidente com frase feita: bandido bom é bandido morto, nós vamos que vamos. E todo mundo, as pessoas ficam vulneráveis, parte delas, né, porque estão precisando de uma resposta firme, dura para esse drama. E eu queria dizer para a população que se fosse fácil, a gente resolvia. Não é que eu vou desculpar ninguém, nós temos que achar um jeito. Nós não estamos aqui para dar explicação, nós estamos aqui para resolver o problema, receber uma confiança do povo. Estou falando nós, né, mas é o governo do Ceará, o governo do Brasil. Né, tem aqui no Ceará nós temos, dá para mostrar que nós dobramos a polícia, triplicamos salário, criamos academia de polícia, renovamos o sistema prisional como um todo. Enfim, tem uma série de iniciativas e praticamente a polícia do Ceará, em 48 horas, tem resolvido esses grandes crimes que comovem a sociedade. A chacina do Curió, por exemplo, tem 54 policiais presos. Policiais. Ou gente que traiu a farda, a honradez de um policial que cumpre uma missão heróica de defender a gente correndo risco de vida, e no meio deles aparecem, né, na chacina do Curió. Está tudo preso. A chacina da Cajazeira, também todos foram identificados, estão presos. A chacina da Gentilândia ali, da Benfica, todos foram presos com 48 horas. Agora, os assassinos dessa menina, que essa tragédia que aconteceu, que abalou todos nós, eu tenho uma filha, né, que pode ser com qualquer um de nós, estão presos. E aí as pessoas não dão valor a isso, porque o que elas querem corretamente é que não aconteça. Mas não está na mão dos governantes, volto a dizer, não está na mão dos governantes, pelo menos com as leis que nós temos, porque, por exemplo, esses camaradas que foram presos dela já tinham sido presos e estavam em liberdade provisória pela justiça. E aí, vamos culpar a justiça? Também não, são as leis brasileiras que são frouxas, são leis dos anos 50, anos 60, quando a gente caduca, vivia na calçada, sentado na calçada, não tinha. Aí vem um doido e diz assim: vamos botar uma arma na mão de cada pessoa do Brasil. Você imagina agora um bandido que tem um fator surpresa, armado, e a sociedade dentro de um ônibus armado. Claro que as senhoras não vão estar armadas, mas nós vamos começar a assistir bang bang dentro de ônibus. Então é um negócio de doido que aproveita o sentimento justo da indignação popular para explorar politicamente. Nós temos que nos precatar disso. O senhor está muito falado lá no sul do país. Sim, sim. A responsabilidade está aumentando muito. Aumenta demais. Aí, quem seria o vice do Ciro Gomes? Fernando Haddad, pelo PT? Seria quem? Joaquim Barbosa, ex-ministro? Quem seria o vice do Ciro? Eles estão preocupados hoje, muito preocupados com o vice, né, Ciro? É bom que a gente se preocupe, porque no Brasil é uma coisa impressionante a quantidade de vices que acabaram chegando. Só recentemente está aí o Michel Temer,
chegou o Sarney, né, recentemente, lá atrás do Itamar, quer dizer, antes do Sarney, o Itamar Franco, o Itamar, depois. O Itamar foi o mais limpo dele, né? O Itamar foi o presidente que fez o Real, né? O Fernando Henrique fraudou toda essa história, mas quem fez o Real mesmo, quem bancou o risco político foi o Itamar Franco. Então é preciso escolher. Eu estou, nesse momento, ainda olhando, observando, mas eu quero ver se eu recruto um empresário do Sul, do Sudeste, né, de Minas Gerais, de São Paulo, para completar um pouco a chapa. Eles acham que eu sou um pouco agressivo, então eu tenho que botar um cara um pouquinho mais conservador para a gente fazer ali uma combinação. Um cara mais branco? Fazer a mistura legal. Na verdade, né? Eu só sou agressivo para cima. O Brasil, é porque o povo não sabe, 51,7 de cada 100 reais que o Brasil gastou ano passado, o país, foi para juro para banco, Paulinho. Bom, R$ 51,70 de cada 100 reais que nós arrecadamos e gastamos ano passado, não foi nem para segurança, nem para saúde, nem para educação do povo. Foi para 10 mil barões do sistema financeiro. Bolso do banqueiro. É isso é que eu conto. Eu estou falando a verdade e as pessoas querem satanizar o carteiro para a turma não ler a carta. Né? Sim, sim. Como é que o senhor vê a imprensa brasileira? Por média, não temos uma imprensa nacional. Né? Você tem uma imprensa que é extremamente nepotista, são cinco famílias que controlam a dita mídia nacional, tem propriedade cruzada de meios, não é? E são muito ricos, e não é nem por deformação de outro tipo, tipo imprensa marrom, não. São muito ricos, portanto a cabeça deles é comprometida com o ideário, com os valores do baronato brasileiro. E isso, então, não permite que a informação circule com as devidas liberdades, como aqui, por exemplo, no Ceará a gente consegue. Você aqui fala o que você bem quer, entende, a gente conhece a direção e sabe que não se mete na linha editorial, a não ser com aqueles cuidados que tem que ter necessários e tal. E aí nós precisamos, diante disso, ter paciência, porque o melhor remédio para a imprensa é a liberdade. Melhor remédio e a pluralidade. Então, o que é que eu penso em fazer nessa área? O que eu penso em fazer é criar mecanismos de financiamento para você criar televisões comunitárias, televisão de sindicato, cooperativa de jornalistas, cooperativa de produtores culturais, porque o melhor controle da mídia, eu penso, é o controle remoto. Né? Se o cabo não gostou, mais. Tira, sai. Né? Eu, por exemplo, acho uma aberração, não sei se eu estou ficando velho, essa montanha de horas em horário nobre que as televisões brasileiras dão para esse mundo cão da violência. Isso glamouriza a violência, isso cria na cabeça do jovem. Vira celebridade. Vira celebridade, isso tudo é uma deformação muito grave. E aí você tem que ver se é financiamento, se é com regulação, para consertar isso. O Uruguai, por exemplo, proibiu esses programas antes das 10 da noite. O Pepe? Não, foi o Mujica. É, Pepe Mujica, exatamente. O Pepe Mujica fez isso daí. Uhum. E eu não gosto muito de impor, não. Eu gosto de conversar. É bom também, né? E conversar. Eu acho que conversar com as direções e tal, para a gente ver se muda isso. Nós estamos banalizando a violência de um jeito que não é possível. Não é possível. Na TV americana a gente não vê muito isso, não. Não tem. Não lá tem. É proibido rede nacional o dia todo. Lá você só pode ter rede nacional por tempos específicos, não pode ter propriedade cruzada de meio, ou seja, quem é dono do jornal não pode ter televisão, quem tem televisão não pode ter rádio, e assim eles vão tangendo lá a pluralidade da imprensa. A análise que o senhor faz diante de tanta coisa que foi revelada quando escancararam o Supremo com bate-boca e postura indevida de ministros. É muito triste, porque numa democracia, no Estado de Direito Democrático, a última palavra tem que ser dada pelo tribunal. Então os políticos brigamos, é normal que a gente brigue, tenha posições diferentes, o executivo, o legislativo, mas o judiciário tem que se refugiar na serenidade e na guia da lei, né? Na prudência, na severidade, do exemplo. E infelizmente nossos tribunais e nosso Ministério Público também, a partir do colapso do poder político, passaram a extrapolar completamente por regra, né? Claro que há muitas exceções. E a gente tem que valorizar essas exceções. Um juiz como Celso de Mello, como Marco Aurélio Mello, são juízes absolutamente exemplares, que dão honra a qualquer corte e à Suprema Corte brasileira. Mas outros falam pelos cotovelos, o Ministério Público chama a imprensa para fazer PowerPoint, essas coisas. Isso daí tudo é uma impertinência absoluta. Porque, por exemplo, na vida pública a gente vive da fama, do bom nome, né? Da respeitabilidade. Se o camarada, para começar, bota na televisão, chama a imprensa e bota na televisão que ele acha que você é um marginal, um bandido, não sei o que e tal, antes da acusação ser ajuizada, antes das provas serem colhidas, antes do contraditório, da defesa,
você já está condenado e no fim, quando você for absolvido, não adianta nada. Porque você já perdeu o seu patrimônio moral, o seu patrimônio. Isso tudo tem que ser consertado no Brasil pela restauração da autoridade do Estado Nacional brasileiro, especialmente da Presidência da República, onde está a sede da chefia do Estado Nacional. Um dos momentos mais difíceis aqui para a família brasileira foi o anúncio da reforma da Previdência Social, que anunciaram que quebra o Brasil. E eu vi até uma entrevista do senhor, se não me engano, no Roda Viva, não tenho bem certeza, mas eu vi a entrevista onde o senhor dizia a reforma não tem que ser de baixo para cima, de cima para baixo. Como era aquela explicação? A explicação é o seguinte: nosso sistema previdenciário foi montado quando nós éramos um país muito jovem, na média. Quando há 35, 40 anos atrás esse sistema foi montado, nós tínhamos 6 brasileiros trabalhando para pagar o aposento de um brasileiro que não chegava a 60 anos de idade, na média. Hoje, pela informalidade, pela robótica, pela automação, pela mecanização e pela brutal taxa de desemprego, nós temos a estatística de 1,5 trabalhador ocupado para cada aposentado com expectativa de vida de 73 anos. Então isso, de fato, precisa ser posto em debate, uma discussão, porque no futuro a gente vai ter problemas muito sérios se a gente não resolver isso. Entretanto, o problema brasileiro foi proposto, a reforma, para um déficit de 180 bilhões por ano, que foi o ano passado, com a DRU, que é uma desvinculação de receitas, para uma reforma que, perseguindo os mais pobres, ia economizar 360 bilhões em 10 anos. Ou seja, era mentira, não tinha uma reforma e era muito injusta, porque na prática o grande problema da Previdência, na partida, fora esses números que eu já mostrei, é que 2% dos beneficiários levam quase um terço de tudo. Exatamente. E quem são? São os juízes, os políticos, os promotores, as grandes corporações do serviço público, e essa reforma não mexeu em nada, porque são os poderosos da República. E é preciso que a gente conserte isso. O trabalhador que está nos ouvindo, aí dentro dos ônibus e tal, ganha no máximo, na média, R$ 1.800 de aposentadoria. No serviço público, nós vamos encontrar aposentadoria de R$ 40 mil. Eu, por exemplo, teria direito, em cima do lombo do povo trabalhador do Ceará, a 3 pensões vitalícias que me dariam quase R$ 86 mil. Eu estou contando isso porque eu nunca aceitei receber, porque sempre achei uma imoralidade. Eu, com 36 anos de idade, no estado pobre, as leis dos privilégios são tão graves que eu teria direito a 3 aposentos. Imagina se eu teria condição de andar na rua se eu tivesse aceitado receber. Não é agora, eu nunca aceitei receber na data, não é? Então é preciso enfrentar esse problema, que é fácil de falar, mas muito difícil de fazer, porque são os poderosos da República. Eu vi, inclusive, na parte da reforma, na área privada, porque na área pública tem essa parte, né? Um ministro, quando se aposenta, vai com o que ganha e aumenta. Foi bem. E aqui embaixo, na raia miúda, uma senhora que perde o marido seria chamada, se tivesse os dois benefícios, a optar por um. É. Quer dizer, iam massacrar ainda mais. Era uma aberração, Tom. Eles obrigavam, naquela reforma, que felizmente nós ganhamos uma parada na luta política, eles iam obrigar um professor no Brasil para ter direito a receber o seu salário integral na aposentadoria, tinha que trabalhar 49 anos. Isso não tem em nenhum lugar do mundo. Um policial tinha que correr 49 anos atrás de bandido para poder ter direito à aposentadoria integral. Então era uma selvageria absoluta só para proteger privilégio. Por isso que, de fato, a gente não podia aceitar aquilo. Aliás, o André Figueiredo, ele bateu muito contra aquele tipo de reforma. É 100% da bancada do PDT, que é o meu partido, votamos contra. Doutor Ciro, o senhor falou que está organizando grupos, né? Na economia. Isso. Para a saúde. O senhor está organizando grupos para estudar o que fazer pelo povo brasileiro. Sim. Na questão da saúde, da economia, da segurança. Sim. E da educação. Isso. O senhor está organizando grupos realmente especializados nessas áreas? Isso, com as melhores cabeças do Brasil. Eu não tenho compromisso partidário com ninguém. O PDT me dá essa liberdade. E eu estou circulando, identificando as melhores cabeças. Não interessa se vota em mim ou não vota em mim. E estou pedindo apenas, inclusive, sem precisar aparecer, que se reúna e dê as ideias. E eu mesmo estou participando de alguns grupos especiais. Por exemplo, a questão da saúde, da segurança, da educação, eu participo direta. E da segurança, né, eu já falei, eu participo diretamente. Aí na saúde, por exemplo, fica muito claro duas coisas. Primeiro, a necessidade de aumentar o financiamento. Segundo, fazer um aperfeiçoamento do SUS na matéria de gerência, de gestão do SUS. Porque hoje você tem praticamente a atenção básica funcionando no Brasil,
que é a consulta. Mas aí partiu para o remédio, já começa a ter graves problemas, partiu para o exame especializado, já passa a ter graves problemas, e a partir daí a consulta acaba não dando em nada, porque o paciente não tem o exame e não tem o remédio em muitos lugares do Brasil. Portanto, é preciso acertar isso. E ampliar a porta de entrada das emergências, com o sistema de UPA, que aqui no Ceará nós fizemos quase 30 UPAs, e isso muda completamente, porque vai descomprimindo os grandes centros, como o JF, o HGF, por exemplo. O que não quer dizer que já está resolvido, mas nós estamos avançando na direção correta.